mantenha assalamu aleikum cuma ku vosta ya spera bosta ben misa diriito uh, na fase curtu video i a pa i ka pa nada uh, nka ten nada contra ninguin nka ten nada contra opi opinion de ninguin uh, es video li n facil pabia di que que sta na acontisi na guina o qe Keka konsinegine bisao desideoito. Eh, m'podi ba te fala na va selo marché do manga, ga va selo marché. Pavi di te motivos. Keka conti acidente ka konsinegine. Kesa jintes ko ku kema, ku keles ko more, E triste. E triste. Pavi a ora quando diz que os estudos como as outras que o trabalho de tapaça, o que está hoje a do bagos felizmente por hoje a mangas de eh, coisas abocom o guinéns o tá fica revoltado o tá fica triste o tá fica com vergonha mas sobretudo com medo abo como filho de guiné abo costala o ok, que eles que costala o ok, que eles que trabalha pavia de uma forma ou de outro És que pode acontecer qualquer qualquer alguém qualquer outra alguém qualquer. Mas é bom sempre na pensa para que para os dias para que ia acontecer nós para que ia acontecer que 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 está lá para que continue a acontecer. acontecer. É bem, me é dou muito é triste de é mais de vergonha. És tinhas que queima a mim hoje hoje alguns imagens de Deus. <coughs> não cá conseguir jobe não ter coragem de jobe que imagem. Para as que estão assistindo, bocadinho só. sangue está atrapalhando corpo mami. sangue está consegui ver imagens, não consegui ver fotos. Epa. e triste. Irmãos, é triste, meus amigos. Esses é dias no hospital, eu lá é Outros são bisora é Enquanto... Ela sofreu lá no hospital, nada que tem medicamento que tem é, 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 é que ela não recebe tratamento, deixe-me adequado. Bom dia. O presidente de Guiné-Bissau não passeou. Ele passeou para o na Tabancas. gente na toca palmo, a gente na bate Incrível, a menta mira. A menta mira. Esse caso, esses que estavam lá no hospital, a gente não pediu ajuda. Outros, outros, outros não mandam. Uh, aqueles que podem não mandam. Aqueles que podem não mandam. Às vezes, as coisas estão próprias na coisa. De gente não mandar ajuda. E é mal. E é como é se é eu não falasse mal. Mas quem tem que tomar iniciativa primeiro? Se não, não está lá. É assim lá. Eles que de devem correr, pelo menos, para fazer algum curso útil. Pelo menos, para ajudar esses que sobram. Para ver gente que queima. Que, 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 eu falei, muro, muro, tudo goce sobra, para 5,4, né? Com, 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 com lei não, com oia não, com, com alguém fala. Bom, olha, 4 5, um, não se vê. Não de que esses estão, né? Não de governo, é isso que eu tenho que falar. Não deles, não de Estado de Guiné-Bissau, não de governo de Guiné-Bissau. Esse é a obrigação, para o país de agentes. Por que como é que eu dinheiro para o país de e a gente sabe que é de Itália, esses que sobram. E para fazer eles junta médica com urgência. Junta médica para eles do país, para de Guiné-Bissau, para mandar para Portugal para receber tratamento adequado. Porque é triste para pensar ou para falar, mas esses, me é de Itália, aqui estado, é que é tudo capaz de resistir. Porque feridas e graves. E, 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 e chocante também causa deubiquimagens de imagens de muito chocantes muito tristes demais de hoje a boca como é um pecador a boca pode ir para imagens, lágrima que na boca, na brosto e amigos não de estado de Guinea-Bissau não de governo de Guinea-Bissau minha parentes guineenses minha amigos como... é também fala com a Guinea-Bissau e é país para contar que ela não é nada Se bu Foronta o ka pudi kontak ka gibisau na nada. Ab bu ku ta pasa foronta, Tanu la komu li buka pudi porque boka tene ninjin bu ten so ku kuda. Deus ku ta Juddanu, Deus ku ta juda gi bisaau, Deus ku ta juda povu di gi, porque pak keka ta konse na gibisau. Ke ki jenti tahodja, keka ta pasa iso Deusson is so Deus. Esses de Itala, outros que não têm família na Bissau, não é têm ninguém que poderia eles. E que há gente de, de boa vontade, que serão parentes, que serão famílias. Aquelas que estão lá apoiando eles. Mas aquelas. Ninguém. O hospital que tem condições. O hospital de Guiné-Bissau, em pés, que tem condições de tratar tra aqui, gente que é de Itala. É que tem. Não mistura, nunca essa realidade. Essa realidade. O hospital de Guiné que tem condições de, de tratar esse tipo de queimadura de, de, de segundo, terceiro até quarto grau ou mais profundo. E tem? Então, cá tem? O governo de Guiné-Bissau. Boa de aqui, gente. Boa fazer qualquer coisa útil. Boa de aqui, que coitados que ditam no hospital. Boa de junta médica para ir tratar. Boa não faz mais que boa obrigação, que é boa obrigação não própria. E com favor que vão fazer isso.

Bom, passe a papai. E que tem ninguém que não vai para o país de UBS. E que tem ninguém que não vai para a, a família desses. E que tem ninguém que não fala para uh, dispensar um dinheiro para fazer para, para eles o uh, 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 primeiro socorro na Guiné-Bissau. E que tem. Ai, forte, forte, forte coisa de Guiné. Coisa de Guiné triste. Coisa de Guiné triste demais. E está da revolta. E está da vontade do falar como. A boica Guinense.

mas respeita sempre de outro também. Ou pode ter o contrário, mas respeita de outro. O Estado de Guiné-Bissau é um Estado falhado. O povo de Guiné-Bissau merece merecesse, Os filhos de Guiné-Bissau merecem sofrer este tipo de sofrimento. E quando tem filhos de guiné a os veem imagem ou que não veem o na pele, porque você sentiu que não pensa como é. Você sentiu pensa como E família aqui so, bota forte, bota aqui imagens. nunca consegui nunca consegui jubilidade, nunca companhia. nunca vi que Eu aqui, carro, tudo, pocho, lido, na romba, rumba do na kika,

cuma qui e sena a consi governo de guiné bissãu sta na pasia guine bissau pabai nangane, nangane na ngane nangana populaçõns menos informados la na ta banca pabai utros na muri na hospital utros na muri cada dia utros istale ditala nindi cume e ua tene nin nada cuma que quila possível ami ua tene palabra uniqu e que naxa so ma e tem que fazer o pai fazer o já governo pai fazer sua obrigação pai baixo é a gente inscrito no hospital pai dispensa dinheiro para tratamento a gente no hospital não a própria não na mais longe é a gente escrito no hospital a carreira estava no hospital aí estava na avião talvez é hora ou a ontem ou diz na vai papai bai junta para e curado porque não me estou, não, estou no hospital de Guiné que -é nada e que pude curar gente lá em mortuário se esses continua lá é em que ba para Deus livre eles para Deus deles tudo saúde e da família coragem e da enfermeiras que na lidar lida que eles lá na que situação sem condições que eles estão pecador e triste de olhar. que ela que ela está mexendo tudo gente para deus jura voz para deus da voz saúde e da voz coragem e da voz rápida melhora na né, deseja mas para o governo fazer alguma coisa, para ter agentes, para dar dinheiro para agentes, que não acham como eles e os primeiros agentes que estavam na facíquia, antes de outros civis fazer, a nós, antes de nós ajudar, até para nós ajudar na tigala, até para aqueles que estão na, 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 na juntar dinheiro para ajudar na tratamento na Oss, no tratamento deles, o governo querido firmava Laos, Estado de Guiné-Bissau. Pai firma, Pai dentes. Ora, quando não fala Pai dentes, se caçou esse, pode ser outro dentes também, em outra situação. Mas é grave demais. É triste, olha. É, é, é medunho e triste. Para Deus, vida a vós tudo. Uh, aquilo aqui, quando não deseja, é no fundo do coração. Para a terem melhoria. Melhoria rápida. Uh, coragem para a vossa família. Para tudo. Para tudo que eles comemoram. Vai já também. Ah, minha condolências e espero para Deus a de vos tchau beijos para o nesse vídeo